uma coisa que vem aparecendo muito na ciência, que é, a meu ver, uma necessidade, uma coisa essencial, é a divulgação científica. Que a ideia é essa, a gente fazer ciência, mas de uma forma bem descontraída, para todo mundo aí conseguir se divertir e aprender. A ciência faz parte da minha vida e eu acho que com a ciência a gente consegue explicar tudo que tem. A gente consegue ter aqui pelo menos um pouquinho, né, da explicação de tudo que está ao nosso redor. É muito legal, eles vão poder interagir muito e ter contato com essa ciência que a gente vê todos os dias. Eles sentem essa força, é como se a força que o elétron vai sentir ali no meio por causa disso. Além da questão da difusão da ciência, além da questão do mostrar para a criançada, principalmente, o quanto que física, química e outras ciências podem ser divertidas, é também essa questão da prestação de contas que a gente faz ao grande público. Foi muito legal mostrar para várias idades, né? o que tem dentro da gente, como que a gente enxerga, para que serve essa máquina enorme, que é para olhar uma coisinha tão pequenininha. E quando você faz um evento como esse, mostra que não, a ciência é feita por pessoas tais como a comunidade mesmo, e que eles podem estar também aqui, eles também podem produzir ciência. Então, olha a riqueza de um evento como esse. A gente vê um monte de criança fazendo pergunta, um monte de criança interagindo com os pesquisadores, visitando e tal, até desobedecendo os pais para ver mais as coisas assim. A feira foi incrível, eu pude conhecer muito mais sobre o Sirius, muito mais sobre o que é a Lucíncroton, o que é feito aqui dentro do CNPq. Assim, muitas pessoas não têm ideia da qualidade da ciência brasileira. Então, hoje, mais do que nunca, é necessário que a gente faça essa conexão com o público e tragam elas para cá, para elas terem uma ideia do que é gerado nas instituições científicas do Brasil. A gente volta para a universidade perguntando mais coisas para os nossos professores ainda. Acredito que para quem trabalha aqui dentro é um evento, assim, talvez o mais de maior entusiasmo dos funcionários, tanto é que nós tivemos 400 voluntários, né? Então, todo mundo que trabalha aqui fica feliz em poder participar e atender esse tipo de chamado da população.